Olá pessoal, nesse vídeo nós vamos falar um pouquinho sobre a resolução da equação do segundo grau através da fórmula de Bhaskara. Então, primeiramente, o que a gente entende como uma equação do segundo grau? Então, é uma equação da forma ax² mais bx mais c, ou seja, eu tenho um termo acompanhando o x², um termo acompanhando o x e um termo independente, que são os coeficientes da equação. Esses coeficientes são reais e a única exigência que se faz é que o a seja diferente de zero para que eu tenha de fato o termo de grau 2. Né? Como a gente vai resolver essa equação? A resolução dessa equação, ela passa por uma primeira conta, que é o chamado discriminante da equação. Chama discriminante porque esse cara vai discriminar, ele vai determinar a quantidade de soluções que essa equação retorna em função do seu sinal. Ele é representado pela letra delta maiúscula do alfabeto grego. E essa conta é o coeficiente do x elevado a 1, que é o b, elevado ao quadrado, menos 4 vezes a vezes c, onde o a e o c são os outros dois coeficientes. Calculou esse cara? Aí quem vai te falar a cara das soluções é a chamada fórmula de Bhaskara. No caso de uma equação do segundo grau, a gente espera ter até duas soluções distintas para ela, e essas duas soluções são dadas por menos b. Aí aqui que vão aparecer as duas soluções. Uma com o sinal de mais e a outra com o sinal de menos, raiz quadrada desse número aqui, ó, delta, dividido por duas vezes o a, que é o coeficiente do x². Perceba que justamente por estar no denominador, uma das razões pelas quais ele não pode ser zero. Agora vamos ver em cima de exemplos como é que a gente vai aplicar isso daqui. Nesse primeiro exemplo, fazemos x² menos 3x menos 4 igual a zero, ou seja, uma equação do segundo grau, onde os coeficientes são 1, que é o valor do A, menos 3, que é o valor do B, e menos 4, que é o termo independente C. Primeira coisa a se fazer para resolver a equação do segundo grau, calcular o discriminante da equação, o delta. Então, ficamos com B ao quadrado, menos 4, vezes A, vezes C. Menos 3 ao quadrado é 9, com mais 16, 25. Ok. Aplicamos a fórmula de Bhaskara. Como que era mesmo? Menos o B, mais ou menos raiz do delta, que é 25, dividido por duas vezes o A, que vale 1. Fazendo uma conta intermediária, ó, menos com menos, mais 3, mais ou menos raiz quadrada de 25. Bom, a raiz quadrada de 25 sozinha é 5. Embaixo, 2 vezes 1, 2. E aí vamos ter as duas soluções. Uma das soluções, com o sinal de mais, eu teria 3 mais 5, 8, dividido por 2, 4. Ou, se eu adoto o sinal de menos, 3 menos 5, menos 2, dividido por 2, menos 1. Conjunto verdade da minha equação, então, raízes 4 e menos 1. Perceba aqui que, como não é um par ordenado, qualquer ordem que eu liste esses números está valendo. Primeira conclusão, então, uma equação do segundo grau. Quando o delta é positivo, eu tenho duas raízes reais distintas. Olhando para esse segundo exemplo, coeficientes da equação, ó, o a vale 9, o b vale menos 6 e o c vale 1, primeira coisa a se calcular, o discriminante. B ao quadrado, menos 4, vezes 9, vezes 1, 36, menos 36. Ou seja, nesse caso, o delta deu zero. Mas se o delta deu zero, ainda posso aplicar a fórmula de Bhaskara, ok? Menos o b, mais ou menos raiz de zero, sobre duas vezes o 9. Você percebe que, como raiz de zero é o próprio zero, eu vou ter duas soluções da forma 6 mais ou menos zero dividido por 2 vezes 9, que é 18. Convenhamos que, se eu adotar o sinal de mais ou se eu adotar o sinal de menos, o fato é que esse zero, na verdade, não vai influenciar. A única raiz que eu vou obter é 6 sobre 18, que, simplificando, 6 por 6 é 1, 18 por 6 é 3. Fala, professor, mas na equação do segundo grau, eu não deveria ter duas raízes reais diferentes?
Não, não é bem assim. Na verdade, na equação do segundo grau, você pode ter até duas raízes reais distintas, o que aconteceu nesse primeiro caso, mas não aconteceu nesse segundo caso. Marcamos o conjunto verdade como tendo essa única solução, 1/3. Mas essa única solução, ela é chamada de uma raiz dupla para a equação, justamente pela presença dela vinda por dois sinais diferentes. Não muda o fato de que é uma solução só. Tudo bem?